rainha estava grávida de uma linda bebezinha, mas o rei, seu marido, havia morrido há 2 meses antes. Ela, então, ia ter sua filha sozinha. 2 meses depois, a princesa nasceu. Minha filha já nasceu e vai ser chamada de Aurora. Vou fazer uma festa para o batizado da minha filha. A festa estava muito bom. Todas as fadas iam dar um presente à bela princesa. A primeira fada foi a fada Dora. Você vai ser bela. A segunda foi Lila. Você será bondosa. A última ia ser a fada bondosa, mas no momento... Ninguém convidou essa pobre bruxa para essa festa. Foi engano. Por esse engano, quando a princesa completar 15 anos, espetará o dedo em uma roca e morrerá. Ha, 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 ha. Por favor, fada bondosa, tenta desfazer esse feitiço. Não posso desfazer um feitiço de uma bruxa, mas posso diminuir o seu defeito. A princesa não morrerá, apenas a dormir há 100 anos e acordar com um beijo de um amor. Para tentar evitar que sua filha morresse, ele resolveu queimar todas as rocas da cidade, para evitar aquele mal acabado caso. A princesa viveu 15 anos de sua vida com as fadas para prevenir que tudo aquelas coisas acontecessem, até o dia de seu aniversário, que estaria completando hoje 15 anos de idade. Esta era a casa em que ela morava com as fadas. Nossa, ficou bem. Na floresta? Pode sim, Aurora. Obrigada. Vai. Vou para o castelo da minha mãe. Todos devem estar me esperando para o meu aniversário. Ali está o castelo. Estou chegando. Que maravilha! O que é esse barulho? Vou ver. O que a senhora está fazendo? Estou costurando. Posso ver como faz também? Pode sim. Não estou passando bem. É melhor você se deitar. É mesmo, eu vou. Quando a Aurora adormeceu, todos do reino também caíram no sono. Oh, que sono. Ai, que sono. Cem anos depois, um príncipe estava à procura da princesa Aurora. Ali está o castelo da princesa Aurora. Aqui está a princesa Aurora. Levanta. Assim, a princesa... Mas temos esse filme pra vocês. Não participei, mas eu estou aqui. Clique aqui e...